Ligou o áudio, Guga? Tá desligado, né? Ei, Guga, o áudio tá desligado? O intercomunicador? Ligou, né? Ixi, tá dando eco do escape. Baixa o volume aí, 5. Tem radar aqui? Sei lá, mano. E aí, galera, beleza? Eu acho que não tá com seu áudio não, mano. E aí, galera, beleza? Aqui é o Dudu e é o Guga da Z. Eu acho que vocês não vão ouvir, mano, mas tá aqui comigo, na garupa, levando o escape original das Morfete, ó. Eita bagaceira, quem adivinha? Nem sei se tá gravando, tá? Tá. Não tá piscando, mas tá gravando. Ó o radar aí, ó. Ó, caraca, ficou até que... Ficou gostoso o ronco, hein, Guga? Ó. Ihu. Ah, é. Ah, é. Ah, é. E aí, galera, quem adivinha? Quem sabe o escape que tá na moto? Aguarde o próximo episódio. Valeu, galera, até já, ó. Pera aí, deixa eu dar uma esticadinha, vamos ver se dá. Aí vocês comentam se o ronco ficou bom. Se ficou bom, eu mostro. Se não ficou bom, eu já tiro, nem mostro, hein? Né, Guga? Show de bola. Abre o farol. Abre logo. Quero acelerar, porra. Cara, que show de bola, mano. Você é louco. Ô, mano, mandar um abraço aqui pro brother aqui das Dois Tempos aqui de São Paulo, cara. Esqueci o nome dele. Ah, bora! Smurfette mais linda bruta, comenta aí. Valeu!